Ey, Apache. Hay un franco ahí, va. Hay un franco ahí, tío. Hay un franco ahí, tío. Tem mais aqui. Aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Tem mais aqui. Que isso? Nossa. E agora? Tem mais aonde, Bob? Cadê o frango, Bob? Isso, Bob! Ali, ali, Bob! Você tá com raiva do copo, Bob? E agora? Onde tem mais? Já foram quantos? 2 ou 3? Pega o frango, Bob, pega o frango. Pega o frango. Eita. É, pegou. Pegou, muito bem. Onde tem mais, Bob? Onde tem mais? Pega lá, Bob. Ali, Bob, ali, Bob. Ali, Bob, ali. Vocês querem resolver o problema aqui? Ali, Bob. Ali, Bob, ali, frango, Bob. Ali, Bob. Tá chegando perto, tá ali, ó. Cadê o frango, Bob? Bob. Cadê o frango, Bob? Aqui o frango, Bob. Aqui o frango, Bob. Olha, o que é isso aqui? O que é isso aqui?
¿Qué es aquí? Aquí, Bobby. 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 Aqui, Bob. Aqui, Bob. Aqui, Bob. Aqui, Bob. Vem cá. Vem cá. Bobby. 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 Huh?